passou a riscar de fora da área. Depois de matar a melhor amiga, tá sempre acreditando que dá pra chutar, que dá pra surpreender. E a bola vai sair. Guarda a barriga. Vamos aguardar quem vai sair da equipe do Cruzeiro. Guarda a América, ainda naquela mexida só, né? Entrada do Vitão.